Bom, pessoal, nós estamos aqui com Orlando Ribeiro, bioconsultor do Vale do Paraíba, radicado no Vale do Paraíba, né? Sim, senhor. Que está fazendo um preenchimento que o que a gente aqui no Brasil chamaria de pau a pique, mas que na Venezuela chama-se Nós chamamos de barrareque. barrareque, porque não tem aqueles bambus que a gente está acostumado a ver em pé, né? Isso, Chico. E está preenchendo com terra e palha. A casa no entorno ela é fechada com taipa de pilão. Até Correto. uma certa altura, né? Vocês estão vendo a parede grossa ali, e a partir disso você está fechando com barrareque. Correto. Eu queria que você explicasse para a gente como é que faz esse barrareque, qual que são as vantagens, as desvantagens. Claro. Vamos lá. Então, Chico, o pau a pique, digamos assim, é uma das técnicas mais populares na América Latina, sabe? Na Sim. América do Sul e tal. É uma coisa bem indígena também. Nossos indígenas, fora em alguns países como México e o Peru, né? Que Peru tem adobe também. A maioria das construções era pau a pique, né? O barrareque. A construção raiz tradicional é feita com cipó, né? Pode ser aquele cipó São João, né? Cortado na minguante e travado. Você fala o cipó para amarrar. Para amarração, isso. Sim. Esse pau a pique mais moderno e da forma como eu aprendi e que eu faço é assim: você pega uma meia cana, né, do bambu, preferivelmente. Se você fizer com ela muito fininha, ela tende a rachar e a envergar. Vergar, né? Envergar, cair para cá. Ó, se você vê, aqui tem uma Ela tá bem dureza, firme, tá né? muito firme aqui, ó. É. Então você pega a meia cana e a gente usa os pregos 15 por 15. Então as pessoas perguntam: pode pregar o bambu? O bambu não é legal pregar porque ele racha, mas tem um jeito certo para você ter menos rachadura e ficar seguro. Você pega o preguinho, Edson, você passa um prego para mim, por favor, e o um martelo. Você falou 15 por 15, é isso? 15 por 15, que é o menorzinho. Esse prego, ele tende a rachar menos os bambu. E tem outra manha, que é bater na ponta do prego, para você fazer com que ele rache ainda Ah, menos. para ele não ser muito afinado na ponta, Correto. Então, como tá. ele é mais achatado, mais plano, a tendência é. Obrigado. Esse aí. Então, ó, você pega aqui. Vamos botar na sua mão para ver, a gente ver o tamanho do Aqui, ó. prego. Sim, aí sim. Esse é o 15 por 15. 15 por 15. Tá. Então, ó, você vem, bate ele aqui na ponta, né? E deixa ele mais chato. Aí você pode vir. Mesmo tendo já outro prego do lado, você Não vê que o rachou. bambu não rachou. Aí, uma vez que você tem esse daqui, você com um arame duplo, aqui, ó, você faz essa amarração para puxar. E se você vê aqui, ó, nenhum bambu se mexe. Sim, ele tá bem firme, né? Então, para mim, a vantagem principal é que uma pessoa só consegue fazer o trabalho sozinho. E assim o rendimento é bem maior e não tem. Digamos assim, eu posso fazer isso hoje e vir embarrear daqui a 15 dias. Esse daqui a gente colocou quando, Fiat? Segunda. Segunda-feira, Hoje né? é sexta. Oi? Hoje é sexta. Hoje é sexta, ó. Não Quatro, deu cinco nada. dias. Aquele lá que tá aí, ele tem umas 2 semanas, né, Fiat? O outro que Esse está ali aqui. atrás, Oh, né? 2 semanas. Então tá aí, ó. Não tem. Não fica frouxo e tal. Então pra mim esse daí é uma das vantagens. Aí depois que você pregou, você passa O arame. o arame. E a distância são 3 dedos aqui, ó. Você bota três dedos entre um bambu e outro. Sim, se você colocar um bambu muito distante do outro, o que vai acontecer é que o barro vai Mais fácil saindo. de sair, É. né? Aí outra coisa que é bem interessante, Chico, é você deixar o que eu chamo de costela. As costelas são os bambu à vista. Assim, na primeira O camada. interno do bambu para fora. Correto, esse daqui. Sim. Porque no momento de eu fazer o reboco, né? Ele vai vir aqui, ó. E gruda no, na cana. Tá. Tá bom? Então é importante você deixar essas costelas para fora. Tá. Tá? Agora, você tinha me falado, Orlando, até eu comentei que porque a costela tá para fora, fica mais fácil de entrar ferpa no seu dedo, né? Sim. Aí você falou que faz com a desempenadeira, mas vocês dois estão fazendo com as mãos. Então, Então me explica aí essa não, história direito. isso. É que no pau a pique que a gente mostrou. Você tinha perguntado se eu podia fazer, se esse daqui não Não machucava a mão. machucava a mão, E isso, né? ele pode machucar sim, mas mais do que ele, talvez possa ser o prego.
Eu acho que talvez com tempo e experiência a gente não se machuca tanto. É, né? Porque aí você tem que fazer de baixo para cima e jamais na horizontal. Se eu fizer assim, aí é muito arriscado. Mais perigoso. É. E o bambu não está tão verde. Quando o bambu está recém-cortado, ele é uma lâmina incrível. É. Então, a gente está trabalhando com bambu que não está machucando, porque ele está mais seco. Uhum. E não ocasiona. Mas, por segurança, a gente pode fazer assim também, ó. É. Ah, coloca na desempenadeira e vai. Vai botando aqui assim, ó. Tá, quem tem medo de machucar, né? Sim. Tem as luvas, nem todas as luvas servem. Porque elas, com a água, elas desgastam muito rápido. Tem umas luvas especial para trabalhar isso daqui. Uhum. E aquelas de borracha, elas quebram muito fácil, pela própria fibra. A mão sempre é melhor, né? Então, tudo tem um jeito de trabalhar de forma segura, né? Vou aqui do seu lado as pedras aqui, mano. Tá bom. Vamos falar das pedras agora? Vamos. Que é o preenchimento, né? Chico, na Venezuela e em muitos lugares assim na roça, onde eu aprendi a ver o pau-a-pique, as pessoas preenchem as paredes com pedra ou turrões da própria terra. Da própria terra. Né? Isso daqui vai facilitar na hora de você fazer barro, porque nem todo lugar a água é tão acessível. Ah, água e terra, entendi. Você economiza água e terra. Isso daqui é muito interessante. A gente morou muitos anos sem água corrente. Assim, a nossa água era tudo água de chuva. Você, né? Com a sua família? Eu. Não, eu sozinho, depois a minha esposa veio junto. Ah. Eu me aventurei numa vida assim, fiquei um tempo sem água e sem eletricidade. Uhum. Né? E contava só com a água da chuva? Só água da chuva. E o engraçado é que toda a minha comunidade era a mesma situação. Aí eu aprendi a fazer pau a pique na época da chuva. Então, as construções que eu fazia era na época da chuva, que era no momento que tinha mais água. Uhum. Então, é muito engraçado isso, porque hoje em dia eu tenho muitas facilidades, ainda bem, né? Eu não tô fazendo nenhuma apologia a não ter água, nada disso, né? Que eu acho terrível. Mas para você ver que esse tipo de construções, em alguns lugares, só se fazem em época de chuva. Então, o que o pessoal faz é juntar no telhado, bota uma lona plástica assim e começa a jogar o barro em cima para ela acumular e você pisar o barro no dia. Uhum. Então você vai fazendo à medida que tem água. À medida que tiver água. Então a maior quantidade de barro a gente fazia era nos dias de chuva forte. Certo. Que é engraçado, né? Porque construção em terra normalmente você faz, né, com dia seco. Ah, sim, é o contrário, vocês faziam. Mas num lugar onde não tem muita água, é água de chuva mesmo. Então isso daqui economiza água, barro, né? A gente pode preencher com garrafas. Sim. Que dá a coisa da iluminação e a estética também. Sim. Né? Orlando, acho que acho que cabe a gente falar um pouco do bambu, né? Uhum. Do tratamento do bambu. Nós já falamos em outros vídeos. Uhum. Mas o bambu você colhe na minguante. Sim. E o ponto de maturação dele e o que você faz para ele não carunchar. Tá. É assim, o bambu é uma gramínea, né? Uma grama. E ele é rico em açúcar, né? A parte mais dura do bambu é essa daqui. A externa. A superficial. Essa daqui interna, esse daqui é muito molinha, sabe? Então o que acontece? Quando a gente corta a cana, deixa ela pela metade, o caruncho vem pelo cheiro do açúcar e o fermento que está acontecendo nesse momento e ele se aloja aqui, ó. Ele começa a fazer uns buraquinhos e jogar um pozinho, tipo de serragem, sabe? Uhum. E você começa a ver ele sair da parede. Na minha experiência, tá? Vou falar de uma forma muito empírica, pessoal, e das minhas pesquisas e tal, mas é a minha experiência. É assim, esses bambu das família bambusa, que são os entoicerantes, ou seja, tudo cresce numa toiceira só, eles são os bambu que tem mais açúcar. Os bambu que tem menos açúcar são os alastrantes, os que crescem por unidade, como o cana da Índia. Então quando você tem esse bambu que é o entoicerante, o ideal é você corta ele e deixa ele com folhas de pé durante uns 30 dias. Aí o que vai acontecer? Ele vai avinagrar e ele vai
tirar o açúcar dele mesmo pelas folhas. Ele vai continuar fazendo fotossíntese. Então, já tirar essa quantidade de açúcar vai diminuir as probabilidades de você ter um problema com caruncho. Essa daí é uma forma. Outra forma é você quebrar os nós, esses nós assim, com um vergalhão, e você deixar amarrado numa corrente de água, né? Você pode deixar 21 dias amarrado e colocado aí. Ah, tá. Você fura os nós com vergalhão no comprimento do bambu, isso, ao longo do comprimento, isso, e joga na água, isso, por quantos dias? 20 dias, 21 dias. O que, que ele vai fazer? Para lavar o açúcar. Isso, para arrastar a seiva, a açúcar. Né? Uhum. Na roça, eu vi algumas pessoas fazendo com sal. Aí bota, sei lá, faz uma vala, um tanque, quando você não tem outros recursos, né? Você pode botar sal e tal. Mas o negócio do tratamento do bambu é muito sério. Tá? Eu só estou falando uma forma de você fazer pau a pique. Para construções de casa, estruturas mais complexas, o ideal é você fazer com borato, sabe? Com sais de bórax, fazer um tratamento sério. Porque... É, porque a estrutura, né? Daí... Estruturalmente, eu não recomendo nada disso. Eu recomendo mesmo sal de bórax. Uhum. Mas para pau a pique, às vezes a gente acha que não precisa, mas eu já vi experiências de ter que desmanchar quase que uma casa inteira. Tava tudo carunchado. Tudo carunchado. E mesmo com bambu tratado, de forma artesanal. Sim. A gente fez com aquele bambu vulgaris, que é que mais açúcar tem. Uhum. E meu aprendizagem desse erro foi... O bambusa, entre mais seco ele estiver, menos probabilidades que ele vai ter de carunchar. Uhum. Então, mesmo que você corte ele verde, coloque na água, com sal, com óleo queimado, com trará, trará, isso daí pode dar errado. Então, a maior possibilidade de dar certo é você escolher os mais maduros e mais secos. Sim. É nesse momento que o caruncho não entra. Tá? Tá bom. Não os de composto, tá? Mas os mais maduros. Ok. Orlando, eu tenho visto aqui, já há muitos anos que eu vejo o pau-a-pique ser feito, uhum, e não se coloca essa palha, tá, né? Sim. Por que que você coloca essa palha na massa aí? Essa palha funciona na massa como se fosse, imagina que fosse os ossos do corpo, assim, ó, dando estrutura, uhum, tá? Então a palha, ela consegue formar uma unidade só. De cima para baixo, tá tudo unido. Então, no momento que eu colocar a palha aqui, né, nessa estrutura, e essa palha se unir com essa palha que tá aqui, uhum, e essa palha se unir com a que tá aqui, lá vai. Tudo isso daqui forma um corpo só. Então, a palha vai funcionar como, digamos assim, uma união entre tudo. No momento que, porque a terra, ela, quando ela tá secando, ela se mexe. É por isso que faz essas rachaduras, né? Contrai. Evapora água. Correto. Então, essa contração, ela é preenchida com palha. Uhum. Né? Então, a palha entra nesse momento assim, ó. Nessa contração, fazendo com que ela não rache mais. E segura. Uhum. Amarra, né? Ok. Você já me falou, mas vamos repetir, né? Você falou no outro vídeo. Sim. A relação de terra e palha. Você disse que é um para um. Um para um, Chico, e isso daí vai variar muito também do tipo de terra que você tenha, né? É aquele lance do teste. Do teste, né? Então, quando eu tenho uma terra muito argilosa, como é o caso nosso aqui, nós usamos uma proporção de um para um, e o tamanho da palha é de aproximadamente uns 15, 20 centímetros. Se eu usar uma palha muito comprida, na hora de eu trabalhar vai ficar muito atrapalhado, sabe? 15 a 20 centímetros tem isso. Que estar, 15 a 20. Porque senão até para você retirar ali, o negócio vai ficar aqueles fios compridos, né? Sim, inclusive para trabalhar com enxada. É que nem quando a gente vai comer macarrão no prato, fica caindo aqueles ali porque eles são pois muito compridos. Mas macarrão eu não corto, não. Aí você mim... enrola no garfo. Aí eu enrolo. Nossa, macarrão cortado para mim é crime. Mas tudo bem, a questão da palha é essa. Você pode usar braquiária. Tem muita questão também que o pessoal fala, só posso usar cevada de não sei aonde, arroz. Pode também aquela casquinha? Pode, não, casquinha não. A casca não? A palha. A palha da planta. Tá. Da planta. Tem muito misticismo também às vezes com relação à palha, parece que não pode ser usada braquiária ou tal, tem que mandar trazer palha de não sei aonde. Eu sempre uso a palha local,
O critério que eu tenho é que seja uma palha que tenha espiga, ou seja, ela já está num estado maduro. E preferivelmente eu uso as palhas mais rústicas que tiver, como capim, como esse capim rabo de burro. Rabo de burro. Eu pego também a totora, que é aquela. Totora, essa totora não vou saber falar qual é. A totora, peraí. Totora é taboa. A taboa. A taboa. Ah. A taboa é que forma aquela espiguinha lá, não é? É, parece uma salsicha ali em cima. Então, é incrível, mas ela é hidrófuga. Ela é uma. É? Ela é incrível, ela é a prova da água, né? Ela mora na água, né? Ela mora na água. Então, você raspa aquele negocinho e você faz um reboco. Que é a prova da água com ela, porque ela é uma fibra muito, né, chama hidrófuga, né, que é anti-água. É. E eu uso taboa, eu uso folha de bambu, já usei palha de milho, usei palha de feijão. Que legal. É... Agora a gente não está falando da propriedade, né, de ser isolante térmico, né? Sim, sim. Olha, para o pessoal, por exemplo, se eu tivesse que fazer alguma coisa lá em Rio Grande do Sul, um lugar talvez um pouco mais frio, úmido, sabe? Sempre com palha. Sempre com palha, paredes finas. Olha, eu já fiz uma na Patagônia, na Argentina, que fiquei... Aí eu fui que eu vi e falei, esse negócio funciona, porque se funciona lá, vai funcionar em qualquer lugar, né, que tenha frio. A gente preenchia as caixinhas de Tetra Pak, sabe, desse de leite. Sim. A gente preenchia ela com serragem e cal, socada. E colocava e embutia aqui no Power Peak. Então, esse daí é um isolante térmico poderosíssimo. Que para nós que estamos na fachada no sul, é colocada nas fachadas das paredes da parte sul da casa. Uhum, que é onde bate menos sol, onde né? Onde bate menos sol. Então, esse daí é incrível, assim, como ele segura mesmo. Funciona de uma forma incrível. Agora, por que vocês botavam cal? Ia ser estrutural o negócio? O cal era mais por segurança com relação a bichos, né? Ah, é? Era só um precaver, né? O cal não era necessário. Ah. A gente misturou só pra... Né, porque era uma coisa um pouco mais comercial. Então as pessoas precisavam um pouco mais de segurança. É. Mesmo que a serragem é pouco apreciada por bichos, e os bichos também não iam entrar aqui, porque o cal ia estar era, tudo... ia garantir que não ia pegar era, mesmo. Era lá. Só isso. Tá não bom. Era estrutural, nada, não. Legal. Faltou alguma coisa para falar da barrareque? Barrareque? Barrareque. Cara, eu acho assim, barrareque é a cara da roça, né? É a cara da América Latina, é a cara dos nossos pais, dos nossos avós, né? Eu quero reivindicar o barrareque, o pau-a-pique, né? Porque as pessoas acham que pau-a-pique é de pobre, ou esse negócio vai cair, ou vai encher de minhoca, sei lá o que é. Sempre vem com algumas coisas assim, meu, nada a ver, sabe? Uhum. Ou muito a ver, né, Chico? Porque a história talvez dos nossos avós foi mais sofrida, né? E tem aquela imagem. Eles identificam esse tipo de construção com pobreza e pobreza, sofrimento. Que lógico, né? Foi claro. Mesmo, né? Foi, e não tiro isso. Mas eu tô aqui para reivindicar o pau a pique também. Mostrar que é uma construção segura, bonita, saudável, barata, né? Que você mesmo pode fazer. Eu incentivo as pessoas a praticar, errar de forma segura, né? Errar de forma segura, com uma coisa que não vai prejudicar você ou a sua família. E não tem... Não legal. Tem. E outra coisa, as pessoas que falam que é por causa do barbeiro, assim, o barbeiro é endêmico de algumas regiões. Correto. Né? E assim, se você rebocar uma parede de terra, sim, no mesmo que você reboca uma casa de alvenaria, você não vai ter os furos onde o barbeiro se instala. Então o barbeiro, ele adora esses, digamos assim, né? Frestas e furos, você né? tem uma fresta num lugar quentinho, né? É. Que tá seguro. Ele se sente muito seguro e muito quente aqui. É. O barbeiro, ele se dá muito mais no telhado de palha do que nas paredes, necessariamente. Ah, nos telhados que eles se alojam melhor. O barbeiro, ele pode ser tanto na casa de pau a pique quanto na casa de cimento, tá? O barbeiro não é, ele não tem esse preconceito como a gente, né? Que é só na casa de terra que eles moram. Não. O que que acontece? A casa de terra, ela muitas vezes as pessoas não tiveram nem a oportunidade pelo tempo de trabalho, então eles só fechavam paredes e moravam. Eles não tinham tempo para rebocar ou não então, queriam. Então ficavam os buracos. É. E fica os buracos. Então, casa de pau a pique não é casa de barbeiro. Casa de barbeiro é casa mal feita.
Certo. Né? A casa mal feita com relação a isso daqui sempre vai dar bicho. Uhum. Então nós fechamos um reboco grosso e depois nós fazemos um reboco fino com cal. Você, nessas misturas, pode adicionar outras coisas. Tem pessoas que botam enxofre na hora de fazer a mistura da pintura, não queimado, né? O enxofre não é tóxico quando ele não está em combustão, né? Então tem algumas tintas que a gente faz de caldo, sulfocálcico, tem outras coisas aí que a gente Mas pode colocar. Mas isso é para ser antisséptico de alguma coisa mesmo? Anti qualquer coisa. Anti qualquer, até o diabo aí. Ah. Um enxofre lá, tudo, esse daí é para repeler os bichos. Isso. Tá legal. Orlando, então agora eu vou colar aqui no fim aquela sua conversa sobre a Regenera, tá? Tá bom. Chico, a gente quer começar a partir do ano que vem? Não, mas aí eu já vou grudar no outro. Eu faço outro? Vou tudo de novo. Não tem, cara, tô prontinho. Eu já tenho um pronto lá. Tá ótimo. Obrigado. Vamos curtir essa chuvinha agora aqui. Tá bom. Esse barulhinho gostoso. Então, Chico, nós somos, né, da Venezuela. Eu não tô sozinho, né? Eu sou a minha família também, que é a Mari, né? E a minha filha Cristal, né? Nós somos um projeto familiar. Eu acredito muito na família, né? Eu acho que a gente está perdendo muito esse contato com as pessoas, com as famílias, sabe? Da gente se reunir, mesmo na biodiversidade familiar, que possa ter várias, sabe, diferenças, não tudo ser igual. Porém, eu acredito no conjunto familiar. Né? Eu acredito nas pessoas, né, ainda assim, eu acredito na sociedade civil, e eu acredito que a sociedade civil é a que vai ajudar a sociedade civil também. Então nós formamos o projeto Regenera de Terra, né? A gente vai estar viajando pelo Brasil durante 6 meses por ano, para a gente trabalhar em comunidades e em espaços que não tenha como pagar bioconstrução, estradas, açudes, ferramentas, tal. Nós queremos levar soluções para as comunidades. Então, esse primeiro projeto, essa primeira ideia, nós vamos começar em Santo Amaro, na Bahia, na casa da Rose. Nós vamos fazer uma casinha lá de 50 metros quadrados com desenho em permacultura, focando um espaço para agrofloresta e outro para cria de galinhas, de aves, que ela quer. E tudo isso daqui, nós estamos querendo incentivar a população e a comunidade a vir participar com a gente. Então, o que a gente está precisando? O que nós estamos querendo? Nós estamos precisando de uma unidade móvel, né? um carro para a gente se locomover, para a gente fazer desse carro uma oficina e chegar em cada espaço. Um carro grande, tipo uma van ou uma Kombi. Uma van ou uma Kombi. Né? E nós estamos também, no momento de começar o projeto, nós estaremos requisitando também materiais de construção, como madeira, portas, janelas. Né? E o que a sociedade civil puder contribuir. Então, na nossa página, que é www.familiadeterra.com, nós vamos colocar aí a disponibilidade das pessoas que queiram fazer doações, sabe? Que queiram contribuir também, que queiram trabalhar, que queiram experimentar com a gente esse processo. Então, nós estamos querendo contribuições, doações e pessoas interessadas em fazer isso daqui uma realidade. Legal. Nesse www, também, nesse site, né? Uhum. Também tem o contato telefônico seu? Tem tudo. Tá. E também tem onde a gente está publicando todo dia, no nosso @familiadeterra em Instagram. Né? Uhum. Instagram é @familiadeterra. Então, gente, esse link que do www, como é que é o nome? Familiadeterra.com. Familiadeterra.com vai estar na descrição do vídeo para quem quiser clicar, tá? Tá. E nós estamos querendo começar já ano que vem, sabe? Para fevereiro, março, a gente já começar a caminhar o Brasil. O primeiro projeto vai ser a da Rose. A gente não tem o dinheiro para começar ainda, né? Nós não temos ainda logística nem para o carro, nem para a casa da Rose. A Rose é uma pessoa que me parece ser uma pessoa muito, muito linda, assim. Sua profissão é de babá. Ela trabalha 12 horas por dia. É uma pessoa que tem brasileiro comum, com renda de até R$1.000, R$1.200. É uma pessoa que está querendo uma casa, está precisando de uma casa e ela adora a bioconstrução. Ela tem o terreno já? Ela tem um terreno que foi, eu acho que foi foi doado, foi comprado pela sua irmã, alguma coisa assim.
E nós estamos querendo levar a bioconstrução para as pessoas que estão muito interessadas, mas talvez não tenha a possibilidade. Uhum. Então a gente está querendo abrir essa porta para isso, para, né, a gente abrir isso daqui para todo mundo, para a população, sabe? Para os que não têm, para os que gostam, para levar a permacultura e a bioconstrução talvez para outros estratos sociais também, entendeu? A gente, né, fazer para mais pessoas. Legal. Orlando, eu estou convidado para fazer o registro dessa construção na Casa da Rosa? Por favor, né? Você já é de terra também, né? Você já está na família, Chico. Por no meu favor. Mapa tem bastante terra e está bem equilibrado. Nossa, e na Bahia vai ser bom também. A gente vai mudar um sotaque para lá agora. Vamos ver se aprendo outro português. Legal. Orlando, obrigado, então. Obrigado você. Falou. Valeu.